Ir para o espaço é extremamente caro. Atualmente, entrar em órbita custa cerca de 20 mil dólares por quilograma. Ou seja, para levar uma pessoa de 70 quilos para o espaço, você precisa de 5.180.000 reais. E se você quiser levar uma cueca, você precisa de 4 mil reais. Ou se você quiser levar um par de meias extra, mais 4.500 reais. O ponto disso não é só que ir para o espaço pelado é mais barato. Até porque isso seria bastante estranho, na verdade. O ponto é que, de verdade, ir para o espaço é uma coisa muito cara. É por isso que nós só pousamos na Lua 6 vezes. Não é porque falta tecnologia ou porque nós não temos mais gêmeos hoje em dia. É simplesmente porque ir para a Lua é absurdamente caro. Hoje em dia nós vamos para o espaço com foguetes, que basicamente é um grande explosivo com um pouquinho de carga na ponta. 80% da massa de um foguete é propelente, 16% é o foguete em si. E esses 4% que sobram são a carga que nós podemos enviar. Quando nós falamos em reduzir o custo de viagens espaciais, nós só temos duas alternativas viáveis: reutilizar os nossos foguetes ou reduzir a massa de propelente. E isso nos leva à primeira situação: reduzir o propelente. Só que isso é mais complicado do que parece. Imagine a seguinte situação: você quer viajar de carro de Florianópolis até Rio Branco, no Acre. Você tem duas maneiras de fazer essa viagem. Ou você pode ir parando no caminho e abastecendo seu carro, ou você pode levar todo o combustível necessário para a viagem desde o começo. Obviamente, a primeira alternativa, em que nós abastecemos aos poucos conforme nós vamos viajando, parece ser a melhor alternativa. Mas por quê? Carros, assim como foguetes, são máquinas que transformam combustível em movimento. Só que quanto maior for a massa do seu carro ou do seu foguete, mais combustível você precisa para conseguir movimento. Se você levar pouco combustível e ir abastecendo aos poucos, a massa do seu veículo será menor, e portanto você precisará de menos combustível para fazer essa viagem. Só que se você levar todo o combustível que você precisa para a viagem desde o começo, o seu veículo ficará pesado e literalmente você estará gastando a energia do combustível para mover mais combustível. O resultado é que levar todo o combustível desde o começo da viagem gasta mais combustível do que ir abastecendo aos poucos. Só que o problema é que nós não temos postos de gasolina ou propelente no espaço. Então nós somos obrigados a levar todo o nosso combustível desde o começo da viagem. E isso é um desperdício enorme. E tem mais um problema. Ir para o espaço não é só entrar em um foguete e ir para cima. Muitas pessoas imaginam que astronautas em órbita da Terra estão sem gravidade, em gravidade zero, o que não é verdade. A aceleração da gravidade na ISS é 90% da aceleração da gravidade na Terra. Só que os astronautas em órbita da Terra parecem estar em gravidade zero porque, na verdade, eles estão em queda livre. Conforme a Terra puxa eles para baixo, eles se movem para frente. Só que como eles estão se movendo a 8 mil metros por segundo, eles nunca tocam no chão. Eles estão infinitamente caindo. E isso é uma órbita. Fazer um foguete sair do chão e ainda por cima circular a Terra a 8 mil metros por segundo não é uma coisa fácil de se fazer, muito menos barata e ainda requer uma quantidade enorme de combustível. Então isso nos leva a algumas possibilidades de reduzir o custo de viagens espaciais, como os foguetes reutilizáveis. Embora cerca de 80% da massa de um foguete seja o propelente, a parte mais cara dele é o próprio foguete. Então, se nós conseguirmos fazer foguetes reutilizáveis, isso iria reduzir os custos de uma maneira enorme. Pouco a pouco, a SpaceX, que é a empresa mais avançada no ramo, vem nos mostrando como os foguetes reutilizáveis deles são eficientes. A SpaceX reduziu o custo de enviar coisas para o espaço em quase 90%, o que é definitivamente o nosso maior avanço desde que nós começamos a enviar coisas para o espaço. Quando a SpaceX começou a fazer missões enviando suprimentos para a Estação Espacial Internacional, o preço por quilograma de carga caiu de 20 mil dólares para 2.500 dólares. Isso é 1/8 do custo que nós tínhamos antes. Então, foguetes reutilizáveis já são uma realidade e certamente eles vão substituir os nossos foguetes atuais em uma questão de poucos anos.
Mas será que nós conseguimos reduzir ainda mais o preço de chegar até o espaço? Sim, mas eu confesso que a ideia é um pouco bizarra. E se nós conseguíssemos ir para o espaço sem usar foguetes? Imaginem uma espécie de elevador espacial, um dispositivo capaz de nos levar até a órbita completamente sem o uso de foguetes. Existem várias ideias de como um sistema desses funcionaria, mas basicamente ele seria composto por um cabo que vai da superfície da Terra até uma altitude que passa da órbita geoestacionária, a 35.786 quilômetros do nível do mar. Usando esse elevador espacial, nós poderíamos facilmente colocar objetos em órbita e até mesmo tirá-los de lá. Como a velocidade orbital aumenta com a distância até o centro, se você quisesse colocar um objeto em órbita, você só precisaria subir alguns quilômetros nesse elevador e simplesmente soltar o objeto. Nos 35.786 quilômetros de uma órbita geoestacionária, um objeto solto iria fazer uma órbita circular similar à que os satélites de comunicação e GPS fazem hoje em dia, sem gastar combustível. Você não precisa nem dar um empurrão, é só soltar o objeto. Entrar em órbita seria extremamente simples. Suba mais um pouco e a sua velocidade será ainda maior. Nos 100 km de altitude, você teria velocidade suficiente para chegar até o cinturão de asteroides entre Marte e Júpiter. Embora essa ideia seja uma maravilha da engenharia, ela também é um pesadelo de engenharia para ser construída. O primeiro problema é que nós precisamos de um contrapeso para manter esse cabo erguido sem sair do lugar. O candidato mais provável para esse contrapeso provavelmente seria um asteroide qualquer, capturado e colocado em órbita geoestacionária. Só que intencionalmente colocar um asteroide na órbita da Terra para servir como contrapeso de um elevador espacial é o tipo de erro que, caso cometido, só acontece uma vez. O segundo problema é: de que material esse cabo seria feito? Se pegarmos uma corda normal com 100 km de comprimento, ela teria 3.500 kg. Se nós pegássemos essa mesma corda e dessemos um jeito de fazer ela ter os 35 mil quilômetros necessários para alcançar a órbita geoestacionária, a massa dela ultrapassaria 1.225 toneladas. Essas cordas são feitas para aguentar cerca de 160 kg, então nós não conseguiríamos nem chegar a 5 km de altitude, levando em conta só o peso da corda, esquecendo qualquer outro componente do elevador. Todos os materiais que nós conseguimos facilmente produzir hoje não serviriam para esse propósito. Então agora construir um elevador espacial é muito mais um problema de engenharia de materiais do que um problema físico. O melhor candidato para construir esse cabo são os nanotubos de carbono. Só que o problema é que nós ainda fazemos eles extremamente mal. Em 2013 foi anunciado o mais longo nanotubo de carbono, medindo incríveis 0,5 metro. O que, ok, é bastante levando em conta toda a pesquisa e desenvolvimento de nanotubos de carbono no passado, mas ainda assim, falta bastante até chegar numa órbita geoestacionária. Quem sabe nós vamos ter que continuar utilizando foguetes para ir para o espaço. Mas os foguetes reutilizáveis da SpaceX têm se mostrado promissores. Então, talvez ir para o espaço continuará sendo caro por um tempo. Mas levando em conta que nós já reduzimos 90% do custo, eu diria que o futuro é otimista. No entanto, criar um elevador espacial é impossível. E nós não temos nenhuma expectativa realista de quando isso vai deixar de ser impossível. Mas quando nós falamos de exploração espacial e o progresso da ciência, nunca se esqueçam que nós somos a civilização que há 500 anos descobriu que não era o centro do universo. Nós armazenamos música e extraímos som utilizando objetos físicos. Nós dominamos o ar e os mares. Nós domamos feixes de elétrons para formar imagens em televisões e, através dessas televisões, transmitir o avanço e o progresso da civilização e da humanidade nos últimos 10, 20, 30, 40 anos. Nós estamos na era de ouro da ciência e da exploração espacial. Coisas que dizíamos ser impossíveis, hoje em dia, são realidade. Muito obrigado e até a próxima.
Esse vídeo foi baseado no primeiro capítulo do livro Logo Logo, da editora Intrínseca. O livro é muito legal e eu deixarei o link na descrição. E o que você achou desse vídeo? Deixe um comentário, deixe o seu gostei e não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para sempre receber notificações quando nós lançamos conteúdos novos. Considere também virar um dos nossos contribuidores através da nossa página do Catarse. É extremamente importante para o canal e é o que me permite fazer esses vídeos de ciência semanais. E você ainda ganha recompensas exclusivas em troca. O link vai estar na descrição e nos comentários. Até a próxima!